não desperdiçar e guardar o que economizou, vamos fazer. Para viajar, para mandar um filho para fazer um intercâmbio interior. É não desperdiçar. Jogar o dinheiro fora é que é bobagem. Porque a gente não sabe exatamente o que, que vai fazer, onde vai economizar. Agora, a gente precisa ter o lazer. Estou com o meu celular perto do que eu. Mas é que eu me envolvo sempre com. Não sei botar no fibra costa. Como é que não? Aproveitar o seguinte. Quem me ligou quer falar comigo, não quer? Então veja, eu não tenho nada a falar com ele. Ele que quiser que ligue de novo. Eu vou mostrar. Eu vou mostrar.